fico emocionado porque eu passo muitas coisas na minha vida. Um sofrimento. Chegar aqui para mim é muito ruim. Eu trabalho muito, sou dedicado ao meu trabalho, faço de tudo, todos os dias, não importa o que eu estou passando, todos os dias eu chego, eu estou rindo, nunca estou de cara feia, sempre ajudando todo mundo. E isso eu me sinto muito orgulhado, sabe? Porque, como eu falei, há muitas coisas que eu já passei na minha vida, mas graças a Deus, Deus está me retribuindo tudo isso. E eu estou muito forte para ajudar o Botafogo, para fazer de tudo, botar todos os meus talentos para eles, que esse clube aqui merece muito. Merece estar lá no topo, merece estar lá em cima.